aqui, você equilibra, ó. Ó. Agora vai botar aí cá, mostra aqui. Aqui, ó. E ó. Aqui vocês vão colocar. Aqui vocês vão colocar. Não, não tem uma bunda. E hoje já te deu mais para tá, quer ainda um par de cigarros? Eu sou que eu estou agora, tem isso. Não, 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 такой скок. Перемиксим вам, да. Ты чуешь, какие пекные дранты на ты? Я скажу, что не сдавать не буду. Несколько буду твердый на вас. Ты, а ты уже начал щекать. Tak jo? Tak jdem? Jo. Počkej, jo. Jo.